internet e hoje estou trazendo mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu estou ensinando a como fazer uma fogueira, mas não é de fogo, é bem legal. É feita de barco. E eu estou ensinando como fazer ela. Depois talvez eu vou estar trazendo uma série de acampamento, Então, se gostaram desse vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal se não for inscrito ainda. Então, bora fazer. Então vocês vêm aqui, peguem um barco de que vocês quiserem aqui. Eu vou pegar de carvalho. É de tochas. Você coloca. Vai colocando. Vai virando. Não, peraí. Não tô muito. Eu dei um cortezinho aqui até ficar pronto. Você vai colocando aqui, ó, em cima da tocha. Vai virando, vai virando. Voltei aqui, galera. Essa fogueira que não tá dando certo, porque eu tinha feito ela e tinha dado certo. Agora eu não tô conseguindo fazer. Então eu decidi fazer outra fogueira, ensinar outra fogueira para as pessoas que não sabem, né? Então vocês vêm aqui, peguem uma laje, eu vou pegar essa daqui, laje de pedra. Peguem rocha do Nether, e peguem um isqueiro para acender. Vocês cavam um bloco e colocam essa pedra em volta. E está pronta a fogueira. Aí se vocês quiserem decorar, fazer um acampamento, vocês vêm aqui, façam um banquinho para sentar, né? Eita! Não, de vez em quando pega fogo assim mesmo, porque eu fiz muito perto a madeira. Entendeu? Se quiserem, faz a barraquinha aqui, ó. Faz uma barraquinha de lã. Fazendo esse bloco e faz assim. Essa barraquinha. Eu não vou fazer, senão vai demorar, né? Porque vai demorar muito. Tô com esse skin porque eu gostei dele. Então, galera, se gostaram desse vídeo, deixa o like favorito, se inscreva no canal se não for inscrito. E falou! E falou! E falou! Tchau! Tchau! That's how it is and that's how it goes.